chegar um pouco aqui atrás. Venâncio! Vamos ensaiar um pouco. Vamos ensaiar um pouco, não é? Podemos ensaiar? Hã? Vamos. É trufofó. Não, é Venâncio que está a passar. Trufofó. Trufofó. É trufofó. Depois é assim. Manauá. Depois vamos cantar assim. Este país é nosso. Salve Moçambique. Como é que é? Vocês só vão responder. Salve Moçambique. Este país é nosso. Este país é nosso. Este país é nosso. Depois tem outra. Para vocês verem a surpresa do presidente, vocês devem responder assim. Venâncio é candidato do povo. Venâncio. Esse lado não sabe responder. Ah, meus amigos, não sabem. Vamos responder junto. Venâncio é candidato do povo. Venâncio. Venâncio é candidato do povo. Venâncio. Ei, mano, vamos embora então. Como é que é então? Venâncio. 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 Bandeira. Venâncio. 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 É trufofó. É Venâncio que está a passar, não é? É, não é? Agora vocês, vamos gritar todos assim. Será que? Então é assim, todos nós vamos gritar assim. Venâncio, senão ele não sai do carro, faz favor. Bem forte, é? Bem forte. Podemos começar? Podemos. É lá de alto sair. Você que vai chamar para ele sair. Você que vai chamar. DJ Frank, manda o som aí, faz favor, agora mesmo. Manda. Outro som, faz favor. Outro som, faz favor, DJ Frank. Uma mais agressivo, faz favor. Outra música, faz favor. Faz favor. Macanga. Alô, mais um! Isso! Ah! Venâncio, vamos embora! Venâncio, o quê? O quê? Venâncio, o quê? Venâncio, o quê? Venâncio, o quê? Venâncio, o quê? O quê? O quê? O quê? Atenção, liga o microfone 3, baixa a voz do DJ Frank. Liga o microfone 3. Experimenta aí mesmo, de baixo. Pode. Isso. Abre. Tem um isso aí. Isso. Vai, clica no mundo. Isso. Ajuda aí. Isso. Stone. Muito Frank. Stone. Vamos. Vai testando. Você. Agora. Yeah. Isso. Yeah. Isso. Já. Yeah. Vai. Caramba. Já estava. Caramba. Caramba. Vai. Caramba. Continua. Caramba. Isso! Este! Não dá! Obrigado!
Alô? Arranja bem os microfones, por favor. Vamos lá. Carmen! Alô, alô. Alô, Deus. Alô, isso. Denácio já chegou, a mentira já acabou. Alô? Sim.
Eles e mana, uá, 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 uá. Pantores, podem ele levantar os braços. Assim, tá o três. Eles e mana, uá, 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 uá. Eles e mana, uá. Isso aí. Eles e mana, uá, uá. Eles e mana, uá. Queria para aquele que tem todo o poder nos céus. Aquele que tem todo o poder na terra. E aquele que tem todo o poder por baixo da terra. Que é o Deus de todos nós. Peço uma grande salva de palmas. Segundo, queria perguntar a população de Bakanga. Vocês não estão muito longe aí? Estão com medo de mim? Não pode vir mais próximo, venha lá, venha lá. Venha mais próximo, estão um pouco distantes, venha lá, venha lá, mais próximo. Pode aproximar, pode aproximar. É esse problema que eu quero falar hoje. Vocês aqui em Makanga vivem todos com medo aqui, não é verdade? Obrigado. Veja só, estou a dizer que aproxime. Mas aquele não só não está a aproximar, mas ali não está parado, está a tremer os pés assim. Estão a tremer por quê? Porque aqui em Makanga parece que é proibido a pessoa ser de um outro partido que é diferente do partido Frelimo. Não é verdade isso?
zihombonera kuti kumakanga kuno zona kuti ndi ndizo ndisosamadzetsedwa kuti munthu wina akhalewa chipani china chotsutsa kupambana pana chafere limwe sizoona a finale pertencer a partido é crime kodi ndine kuti kukhalewa chipani chotsutsa ndiye kuti ndimulakwitsa. E esse partido Frelimo que anda vos a meter medo, a única coisa que, você, que vos deu a vocês é poeira sobre a estrada, não há mais nada, é só poeira sobre a estrada. Tivemos de meia, Frelimo de Mogota de Mantajo, Tivemos de Boleta, agora em Nuova, Zagosa Fifinese, de Fumbi ou Calocabas, de Fumbi ou Calocamuseu, Vermelha de Mena da Banga. Então, esta coisa de andarmos a ser amedrontados por um partido, temos que dizer que acabou isso, ok? Zimenezi, Guembrelero, Zonte Zebazi, Tinenegui Zata, Zimenezi, Zata. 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 Esta coisa de ter medo do partido feminino, Zata. Tá bom assim? Zata. Aqui, afinal, Makanga pertence a quem? O Makanga uno, de Guandani. Tete pertence a quem? Tete de Guandani. Moçambique pertence a quem? Moçambique de Guandani. Moçambique é de um partido? Não. Moçambique é de um grupo? Não. Moçambique é de uma família? Não. Moçambique é dos bandidos? Não. Moçambique é dos corruptos? Não. Moçambique é dos malandros? Não. Moçambique é dos fraudulentos? Não. Moçambique é dos burladores? Não. Moçambique é dos mestres das boladas? Não. Moçambique é dos assassinos? Não. Moçambique é de quem? Não. Moçambique é de quem? Não. Então, por que estão com medo vocês? Temos que acabar com esse medo aí, ok? Então, a gente vai mandar para menos de onde lá, não? Do que você vai mandar para menos, mas vai? É por isso mesmo que vocês têm que votar no Venâncio Mondani e votar no Podemos para essas coisas de medo, Zata. Vejam só. Aqui é Makanga. Makanga uno. Há um membro nosso do nosso partido Podemos. Para membro ato, o negócio já Podemos. Só porque souberam que é do Podemos, já foram queimar a casa desse membro aí. De fazer um comum jogo de end, o Podemos, além de como tem um pai aqui. Uma senhora que é da Liga da Mulher, descobriram que é do Podemos, mandaram embora ela do 3 de fevereiro. Para Zimai Wina, a mesma socorrida Zimai Zague, Muno, o Podemos, o cada um como se lhe ouvir, o Podemos, a demo chamanguiza, o Nubaga, o Massoa, como Cheza. Agora que estou a falar convosco, o mandatário do Podemos está preso lá no comando distrital da polícia. Agora. Digo a um curavano, a menina Mangareta e Zango, o Podemos, o mandatário Watu, a demo chega mundial, ele é um curavano. É esse país que a gente quer? Não! É esse país que a gente quer? Não! A própria polícia que é usada para fazer isso. Afinal, a polícia é de um partido ou a polícia é do povo? E depois a máxima, usam a polícia para fazer isso. O próprio polícia, quando chega em casa, nem sequer chá com açúcar para tomar chá não tem. O Iba Guague, o Beto Sonho Guague, a Magistrante do Abolizio, o Magadão Abolizio, o Pirão Paguau, o Gabriel Uro Lanche, o Libe Gunumba. O próprio. O próprio polícia que anda a usar para fazer isso, amanhã de manhã, quando acorda, vem bater a sua porta a pedir 5 meticais para comprar pão, não é isso?
Como hoje o anjo vai chamar o amor de Deus para virar para o guaneba, o governo tem que mergulhar para o guaneba. Essa zona. A mesma polícia que é usada para fazer isso tem que 3 meses sem salário, não é verdade isso? A polícia é o meio, então, se a gente for ver bem, o problema não é do polícia, não. O problema são os chefes da polícia, os comandantes da polícia que estão a servir a um partido, não estão a servir ao povo. É por isso mesmo também nós sabemos que os nossos irmãos soldados estão em Cabo Delgado 3 meses não tem salário, porque o salário é usado para a campanha de um certo partido. Nossas escolas, hoje, passei várias escolas, crianças estão a estudar no chão. Nos crianças não tem quadro, não tem caderno, mas estão a tirar dinheiro das escolas para financiar campanha de um certo partido político. Nos hospitais não há medicamento para o povo, não há atendimento, não há nada nos hospitais. Tira o dinheiro dos hospitais para financiar a campanha de um certo partido político. Agora, eu venho aqui para vos prometer uma coisa. Só. O nosso governo há de ser um governo para servir ao povo, não para servir a um partido. O nosso governo vai ser para servir ao povo e não para servir ao bolso. Nós não queremos mais um governo que parece que é inimigo do povo em vez de ser amigo do povo. Se não for na sopa, da caboma. Hoje recebemos notícias de que no próprio Estado andam a obrigar todo que trabalha no Estado para tirar dinheiro para a campanha de um certo partido. Disseram que em 1975 éramos independentes. Com isto que a Frelimo está a fazer, ainda somos independentes? Não! Por isso, meus irmãos, nós precisamos da verdadeira independência. E essa verdadeira independência vai começar no dia 9 de outubro deste ano aqui. E essa independência deve ser independência do colono preto, porque antes ficamos independentes do colono branco. Hoje temos um novo colono, só que é um colono de cor preta. Eu estava a dizer que em 1935 nós nos libertamos do colono branco. Hoje temos novo colono com cor preta. Vejam só vocês, como esse partido sabe que o candidato deles é fraco,
Sabe que o candidato deles não aguenta aqui com o Venâncio Mondlane? Foram pedir reforço. Há uns dois velhotes que já estavam na reforma em casa. Armando Guebuza e Joaquim Chissano foram tirar os velhos para vir reforçar o candidato deles, porque não estão a aguentar com o Venâncio Mondlane. Armando Guebuza e Chissano, a David Ogawa, na Mangaba, só se você está ali, Gandhi, Gameleu, que foi ali, Gandhi, o Sagani, Sana, de Venâncio Mondlane. É por isso que é outro crime esse que estão a cometer. Não foi já que o Menagin deve vir. Porque o Joaquim Chissano e Armando Guebuza, eles vivem de dinheiro que sai do povo nas suas casas. Portanto, eles estão a viver à custa do povo, não podem fazer campanha de um partido. Eles têm que fazer campanha para o povo e não para um partido. Se querem fazer campanha para um partido, então é bom dizer que não querem mais receber salário que vem do povo. Porque se estão dois presidentes antigos a fazer campanha desse partido que ameaça, que humilha o povo, então eles também são criminosos. Então, meus amigos, nós vamos ter um governo que esta coisa de perseguição a alguém porque é do partido X ou Y, zata. Diga comigo, zata. De novo, zata. Diga comigo, zata. Então, meus amigos, este é o primeiro ponto que eu queria levantar convosco. Porque eu sei que vocês aqui muitos são humilhados por causa desse partido. O segundo ponto que eu queria falar convosco: temos que acabar essa história de povo que está aqui em Macanga. Quando precisa de ter tratamento, é Moçambique, não tem tratamento, tem que ir para Malawi. Não é verdade isso? Afinal, vocês são cidadãos de Moçambique ou vocês são de Malawi? O vosso pai é Moçambique ou o vosso pai é Malawi? O nosso governo vai instalar aqui um hospital, escola de qualidade, estrada de qualidade para vocês sentir que são moçambicanos, que vocês não são do Malawi, não. Primeira coisa, vamos fazer a estrada como deve ser, de Chiuta até aqui em Macanga. Aqui vamos fazer boa estrada aqui. Vamos fazer a estrada de Macanga até Tsangano também. Boa estrada aqui para vocês. Vamos acabar de uma vez por todas com escola onde crianças estão no chão. Temos que fazer boa escola, boas carteiras, para os nossos filhos deixarem de sentar no chão. Vocês aqui em Tete têm a hidrelétrica de Kawara Bassa, não é verdade? Mas a maior parte das famílias aqui não tem energia em casa, não é verdade isso? Como se chama aquela garrafinha ali que tem uma coisa para acender, outra tutu? Como se chama aquilo? A gente chama de chipefo lá no... Como é que se chama aquele instrumento?
Nyali. Nyali? Nyali, sim. Aqui, vocês em Macanda, em Tete, vivem de Nyali, não é verdade isso? Não tem energia nas vossas casas, não é verdade isso? Mas tem HCB, não é verdade? Tem que agora passar, não é verdade isso? Nyali Zata, deixa lá comigo. Nyali Zata. Pada galibano muda kuita itro nyari zaka likale zija mpamene fema geti tina wapakola pata bompaba njeri fweru guzo nje zeli kuliboma hatu nyari mzo zizaka uri zata wuna zata kani lima geti. Aqui vocês têm bons rios, passa o rio Zambezi, tem o rio Rovuba, mas muitas famílias não têm água potável nas suas casas, não é verdade isso? Não é verdade isso? Por ele com nós, ele diz sim, eu vou mene uri rio Zambezi, começa um sim, eu vou ver o menino que vai ter mais, como é meu mulher mais, mas vamos anunciar. Vamos montar estações de tratamento de água, de distribuição de água para a população de Tete não ter falta de água com o nosso governo. Agora queria vos perguntar uma coisa. No dia 9 de outubro, vamos votar ou não vamos? Vamos votar ou não vamos? Para a presidência da república, vão votar para quem? Vão votar para quem? Mais alto, vão votar para quem? Agora, se vão votar para o Venâncio para ser presidente da república de Moçambique, sabem qual é a posição do Venâncio no boletim de voto? Garimundo eu vou ter Venâncio Mondiane para presidente, eu vou ter o Moçambique. Mudia uri alimbari Venâncio Mondiane para boletim de voto. Qual é a posição? A posição é onde? Posição 3, né? Posição zero, free. Free, não é? Posição é girado. Quando eu perguntar qual é a posição do Venâncio Mondiane, responde 3 vezes. 3, 3, 3. Tá bom? Qual é a posição do Venâncio Mondiane? 3, 3, 3. Então, vocês estão a ver aqui, não é? E não é o governo amigo, não é? O primeiro... Oyamba. Candidato... Candidato Oyamba, eu. Já está esquecido, é um fantástico. Amigo, eu não sei, eu não sei. O segundo candidato... Oajuiri. Devia estar numa floresta, é uma girafa. Amigo, eu não sei, eu não sei, eu não sei, eu não sei, eu não. O terceiro candidato é o candidato do povo Venâncio Mondiane. Venâncio Mondiane é só por o quê? Xi, xi. Não é verdade? Posição 3, Venâncio Mondiane. Xi, xi. Posição 3, Venâncio Mondiane. Xi, xi. Xi, xi. Xi, xi. Sim. Para alguém que tiver dúvida quem é o Venâncio Mondiane, a menina da cara é meio. Olha bem para esta árvore aqui. Estão a ver esta árvore aqui? Moana tengo, mambam. Não tem bonitas folhas aqui, bonitas flores? Está ali um sonho de maçambabu e no. Como é que é de maluabu e no mambam? Tem ou não tem? Olha lá, Olibe. Significa, quando uma árvore é jovem, quando uma árvore está de boa saúde, tem boas folhas e boas flores, não é verdade? Então, quando vocês olharem para aqui, procurem ver qual é a árvore que tem boas flores e boas flores. Agora, o partido Tivani que vocês vão votar, conhece? Tivani não morreu de votar, é muito tiva. Podemos ou não conhecer o partido? Mais alto, podemos ou não podemos? Podemos ou não podemos? Podemos ou não podemos? Respondeu o que é você? É o quê? É esse partido, diga lá de novo. Podemos, não é verdade? Não podemos. É o outro. Podemos ou não podemos? Podemos desenvolver Macanga ou não podemos?
Podemos ter estradas em Macanga ou não podemos? Podemos ter escolas em Macanga ou não podemos? Podemos ter hospitais ou não podemos? Podemos ter boa escola ou não podemos? Podemos ter energia ou não podemos? Podemos matar a fome ou não podemos? Podemos acabar com os corruptos ou não podemos? Podemos acabar com os bandidos ou não podemos? Podemos acabar com a fraude ou não podemos? Podemos acabar com os ladrões ou não podemos? Podemos acabar com os bandidos ou não podemos? Podemos acabar com os raptores ou não podemos? Podemos acabar com os sequestradores ou não podemos? Podemos ou não podemos? Então, Savano, position 17. But number 17. É a posição do Partido Podemos, tá bom? De vocês, o elemento vai levar já o dinheiro ao Podemos. Zona. Para não se esquecer, no Partido Podemos tem um pequeno brinquedo aqui. Como podemos, se chama? Podemos atrair o ar, levar já o Podemos, te vender aqui na Gaia, o Cangar, você vai saber, levou. O dinheiro de Magazine, o dinheiro de como se chama? O dinheiro de Jali. É um trator, não é verdade? Chega de Araeli. Agora, fome como se diz, é Nzala, né? Njala. Njala. Nzala. Nzala. Sim, Njala. Njala. Com contrator Njala Zata. Ditegi Dala Njala Deuria Tiradu. Njala Zata. Njala Yata. Ditegi Dala. Então, o Partido Podemos, posição 17. Xi. Xi. Tá bom? Tivani já batemos de posição 17. Mutango da Xi. Xi. Partido Podemos, posição 17. Xi. Partido Podemos, posição 17. Partido Podemos, posição 17? Não é verdade? 17 do Partido Podemos, 3 do Venâncio Moliano. Se juntar tudo, dá quanto? Alô, de 17, de Zidabro, da Venâncio Moliano, para que seja uma casa em Gabi. 20. Agora, 20 na escola é nota quê? 20. É nota quê? Nota? Máxima. Macanga não quer nota máxima. Tete não quer nota máxima. Macanga quer ou não quer nota máxima? Tete quer ou não quer nota máxima? Então, para ter nota máxima, votou no Venâncio Mondiane e votou no Partido Podemos. Não é verdade? Podemos ganhar mais que se abrir no Aguru Yonjo, Mufrango Zabonan Venâncio Mondiane, começa o Podemos. Mava! Manja, manja, manja. Manja, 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 manja. Então, meus amigos, vocês também devem saber uma coisa. Quando a sua mulher está grávida, você manda o seu amigo levar a sua mulher para o hospital? Quando a sua mulher está grávida, você manda o irmão mais novo levar a sua mulher para o hospital? Agora, aqui há uma mulher que está grávida aqui. Querem conhecer? Querem conhecer? Sabe como se chama? Essa mulher chama-se Salvação de Moçambique. E essa mulher vai dar parto no dia 9 de outubro deste ano. Quando essa mulher dar parto, o marido que foi com ela para lá, basta ver que está a sair a cabeça, dá meia volta, vai para casa dormir. O marido tem que ficar até sair toda a criança, não é verdade? Para depois, mas estou a ver um marido ali, aquele que está com a camisa amarela. Depois pega o bebê assim e começa a rir. Não é verdade isso? Agora, no dia 9 de outubro, depois de você votar, você dá uma volta, vai beber nipa. Depois de votar, você vai para casa dormir, para depois dia seguinte dizer que nos roubaram.
Oya maliza kuvota uzapita kunyumba kwaona kuti siku linali uzene kuti atibela mavoti. Depois de você votar, você vai fazer o quê? Mugata maliza kuvota mutapanga zorgani. Vai votar e ficar lá, não é verdade? Uza vota uzakala kwaongo sizona. Para ver o resultado, não é verdade? Kuti ndaone zotenda zake sichoncho. Ah, não tentaram já ameaçar, dizer que basta votar, vai para casa. Vamos aceitar isso? Vamos ficar até sair o resultado, não é verdade? Não é verdade? Porque nós temos que saber e guardar o nosso próprio resultado, não é verdade isso? Macanga! Vocês ainda estão aqui? Se ainda estão aqui, façam barulho! Muito obrigado, Macanga! Carrega, DJ! Em Macanga, chegamos ao fim, foi maravilhoso. Forte abraço, um beijo e tchau! Salve Moçambique! Salve Moçambique!